E vou deixar aqui por mais ou menos uns 30 minutos é nessa água aqui, ó. Que tanto de, de detergente você colocou, que tanto de é, vinagre de maçã você colocou. Eu não meço, eu coloco ali no olho um, um pouquinho, entendeu? Que eu vejo que, que vai dar o resultado. Mas sobrevive essa planta? Muitos, eu já salvei muitos aqui. Ó, a cochonilha, ela suga a seiva da planta, ó. Aqui era verde, tá amarelo, tá vendo? Eu escovo até retirar todas essas bolinhas aqui, ó. Já consegui, como eu falei, salvar algumas. Não é 100% que eu vou conseguir salvar tudo, isso aqui não, tá? Então a gente tenta, se não der certo, não tem importância. Ó, vou escovar.